Olá, bom dia a todos, aqui é Armando Pinto, para começar hoje mais um dia, mais um teste, esta vez comprometido, vou fazer um extreme teste aqui à minha Otterbox, ok? Ela já está prontíssima, meu iPhone está cá dentro a funcionar perfeitamente, como podem ver, portanto, acho que conseguem ver, exato, ok? Por isso, ao longo do dia vou fazer alguns testes na areia, na água, vamos ver o que acontece, vamos ver como é que se comporta a minha Otterbox, ela nunca me deixou mal até hoje, portanto espero também que isso não aconteça desta vez, ok? Até já! Olá a todos, estou em Jerez, como podem ver, todo molhado, a pingar água, e como eu vos disse, cá está o meu iPhone. Ok, portanto, tudo molhadinho, um bocado cansado, fazer ski, o telefone sempre comigo, sempre a funcionar. Access granted. Ok, so, vamos ver, perfeitamente. Então vamos ver agora aqui um streaming test, aí está ele. Na areia, coitadinho. Perfeitamente funcional ainda. Vamos ver. Sim. Portanto, já vimos que na areia, e reparem, tem muita rocha, muita pedra, muita areia. E vai ele mais uma vez. Oh, tadinho. Ui, o que aconteceu com o meu iPhone? Ai, caiu-me outra vez, meu. Bom, é este o estado do meu iPhone. Como dizem, está a ver ali os tais filtros. Ok, vamos ver se ainda funciona. Ah, funciona, esta é ele. Funciona, as páginas a rodar, não sei se conseguem ver. Sim, perfeitamente profissional, estamos no Jerez, extreme test, portanto já vimos que na areia não há problema. Eu vou fazer a questão de só o abrir amanhã no meu escritório, com calma, ok? Não lhe vou mexer, até lá obviamente vou passar uma toalhinha, só para tirar a sujidade, ok? Mas como podem ver, pego nele conforme saio da água, se estou no barco ou estou na moto da água. Portanto, aqui está o pessoal, olha, moto da água, barco. Isto anda sempre comigo. Pego nele quando saio da água, pego nele na areia, atiro para a areia, atiro na toalha, portanto, sempre protegido. Não tenho problema nenhum em usá-lo na praia, ok? Espero que apreciem, que gostem, e de facto, Otterbox, excelente case para usar na terra, tá? Se der, eu ainda gravo mais qualquer coisinha, estou com o pessoal, fica complicado estar a gravar um vídeo, mas viram, saí da água, peguei nele, já está a secar, que está uma brasa terrível aqui, ok? Vou só esfregá-lo aqui nos meus calções. Ok, já ficou mais limpinho. Agora vou esfregar este lado também, só para garantir que fica lavadinho. Nada para desfazer. Só se for o iPhone. Lockdown complete. Ouve-se perfeitamente. Vou pôr outra vez a menina a falar para vocês ouvirem. Access granted. Access granted. Lockdown complete. Vou passar mais um bocadinho nos meus calções, ok? Aí está ele, ok? Vou só passá-lo agora depois na toalha, ok? E até já! Olá, bom dia a todos, aqui é Armando Pinto, para fazer, digamos, a retirada da minha Otterbox, depois de ontem ter feito um pequeno... uma pequena demonstração
de como maltratar a minha Otterbox. Como podem ver, ela ainda está bastante suja, ainda cheia de areia. Estão a ver aqui, ainda estou toda maltratada. E vamos agora ver como é que o meu iPhone está, portanto, depois daquelas cenas que vocês viram. Ok, vamos então tirar o meu iPhone e ver como é que ele está. Conseguem ver ali micro poeirinhas? Ok, vamos ao meu iPhone. Vamos ver. Ok, está com bom aspecto e a minha parte frontal também sem nada de especial. Ok, lembram-se, ou já viram há pouco, o maltrato que este iPhone levou. Atirei-o para a areia, rebolou na areia, peguei nele todo o dia com as mãos molhadas, esfreguei no meu corpo molhado, fiz tudo e mais alguma coisa. E como podem ver, o meu iPhone está impecável. Deixem-me só pegar aqui num paninho. Ok? E é isto que eu faço. Portanto, sempre que vou para a praia, limpo muito bem a Otterbox agora, obviamente, limpo o meu iPhone. Ok? Meto na minha Otterbox e estou completamente sossegado. Sei que posso andar, sair da água e pegar no telefone, posso deixá-lo na toalha, posso, se ele me escorregar da mão, cair na areia. Sei que o meu iPhone, como podem ver aqui, continua imaculado. Ok? Obviamente, mais perto, ele já tem alguns sinais de desgaste, de limpeza, isso é normal, mas isso já estava antes do dia de ontem, não tem nada a ver com o dia de ontem, ok? Perfeitamente imaculado, a case por dentro, esta é a parte frontal, conseguem ver, não há aqui vestígios de maior. Vão ver aqui os tais filtros que não permitem que passe água nem areia, ok? Todos os furos são tapados, portanto não passa nada. Ok? Portanto, aqui fica mais um teste, digamos assim, à Otterbox. Já tinha dito muito bem nesta case, continuo a dizer. Para o tema do fórum, de qual ou como levar o meu iPhone para a praia, de facto, e mais uma vez, e julgo que fica provado com este vídeo, a Otterbox é sem dúvida a melhor case neste momento no mercado. Para essas finalidades. Eu, pelo menos, uso, vou continuar a usar, sempre que vou para a praia ou para o Gerês, neste caso, a minha Otterbox protege, sem sombra de dúvida, o meu iPhone. Ok? Obrigado a todos, deixem o vosso comentário, a vossa opinião e até à próxima. Obrigado.